Ô, gente, não valeu! Vocês começaram a batalha de construção antes da gente. Não vale! Ô, Nick, não valeu, né? Porque a gente não tem nada e eles já estão com a construção pronta. Você sempre trapaça, Lopes, primeiro. Agora está trapaceando. Trapaço não! Sempre trapaça. Fica invisível, Nick. Fica invisível que a gente vai fazer uma trollagem com elas, tá bom? Tá invisível já. Tá me vendo? Ô, Nick, pega agora esse TNT e pega esse botão. Tá bom, tá bom, tá bom? Peguei. Ô, Niki, eu vou pegar agora uma flecha aqui no meu inventário, tá bom? E você vai pôr o TNT lá. Coloca o TNT bem no narizinho do Sonic, tá bom? Tá bom, tá bom. Porque essa daqui é a batalha de construção do Sonic. Invisível também? Não, não, Niki, eu tô com arco e flecha, eu vou fazer de longe. Ela não vai ver, não, tá bom? Vai lá, vai lá, vai lá. Tô indo, tô indo. Coloca em cima do narizinho do Sonic, tá bom, Niki? Em cima do narizinho, viu? Agora, Niki, coloca o botão. Coloquei. Põe só vou um TNT. Aqui, ó. Colocou, né? Pronto. Agora, Nick, eu vou acertar a flecha no narizinho do Sonic, tá bom? Tô quase. Ih. Acendi! Acendi! Acendeu, Nick! Oh. O Sonic ficou sem nariz! Ele quebrou o chão! Quebrou tudo, de tudo! Quebrou o chão! O Sonic tá sem nariz, o Sonic tá feio, o Sonic tá sem nariz. Você tá desse lado? Claro que não, eu tava lá do outro lado, vocês não viram que eu tava desse lado. Eu tava aqui desse lado, como é que eu quebrei se eu tava aqui desse lado? Que arco? Não tem nada na minha mão, não. Tem não. Tem não. Niki, fiquei invisível de novo. De novo? Tá bom. Dessa vez você vai colocar bem na porta, tá bom, Niki? Na porta. Bem tá na bom, porta, tá bom, tá bom. Elas estão refazendo. Tá indo, tá indo. Vai. Vai, Niki, coloca naquele buraquinho ali, tá bom? Isso. Vai. O botão vai rápido, vai rápido. Rápido, rápido. A Nath enfiou na frente. Que TNT é essa, Sofia? Oi? Tá vendo essa TNT aqui? Não, cadê? O Loki! Que foi, Nath? Ah, a Nath me pegou! Vai ficar debaixo do chão! Não, não quer ficar debaixo do chão, não, Nath! Vai ficar debaixo do chão! Aí para! Vai! Isso, não! Prende o Loki! Não me prende, não! O que você fez, Loki? Aprenda a não trapacear! Desculpa! Vamos fechar! Tchau, tchau, Loki! Tchau, tchau! Tchau, tchau! Alô! Alô! Vai ficar aí pra sempre! Niki! O quê? Elas prenderam a gente aqui, Niki! Vamos sair! Niki, eu tive uma ideia. O quê? A gente já tá no subterrâneo. Vamos pro subterrâneo da casa delas, a gente põe TNT Boa. No subterrâneo, tá bom? Eu tô ouvindo barulho, elas estão por aqui, eu acho. Deixa eu ver se elas estão aqui. Niki, a casa tá aqui, ó. Aqui, Niki. Vamos cavando pra cá, ó. Aqui, ó, a gente vai fazer igual topeira. Igual topeira? Aqui, ó. Tá bem aqui, eu acho. Aqui, ó, a casa tá aqui, em cima. Olha aqui, a Nath. Ô, Niki, vamos colocar um tantão de TNT, tá bom? Boa, boa. Aqui, ó. Aqui, ó. Eu tô dentro da casa, Niki. Dá pra ver. Aqui, ó, tá vendo? Vai, Niki. Vamos pôr um tantão de TNT embaixo da casa, vai. Aqui embaixo. Enche tudo, Niki. Enche tudo. Encheu, Niki? Encheu? Enchi bastante. Agora, Niki, pera um pouco. Tá me ouvindo, Niki? Tá me ouvindo? Tô te ouvindo, tô. Niki, quando eu falar já, você acende o TNT, tá bom, Niki? Tá bom? Beleza. Tá bom? Uh-huh. Acende, Niki, acende o TNT, vai. Pronto, vou acender. E sai correndo. Olha, gente, vocês fizeram um buracão, foi. Não! Gente, por acaso eu não tava... Porque o TNT veio do chão e eu não sou topeira pra estar dentro do chão. Você entrou no chão! Não, entrei não. Foi culpa de vocês. O que você tava fazendo em vez de construir sua casa? Eu construí a minha casa. Cadê? Quer Verdade. Ver? Eu vou mostrar pra vocês agora. Quer ver, ó? Aqui, ó. A gente construiu a casa que a gente não quer mostrar, não é, Nick? Não é? É, a gente não quer mostrar. Olha aqui, ó. É muito mas vou mostrar agora. Pronto, a minha casa. É. Aqui, gente. Aqui. É essa aí, ó. Tá vendo? Essa é a minha casa, viu? Viu, Sofia? Minha casa, viu? Não, feia. Aqui, igual gente, aqui é a minha casa. Vem ali a minha casa, viu? Que a Nath viu a minha casa? Viu a minha casa, mandinha, viu? Deixa eu viu? Ver. Aqui, ó. Viu? Fez tudo igual! Não, tudo igual, não. É diferente, Sofia! Não!
A gente tá quebrada. Não, tá diferente. Inteirinha. Tá diferente. Ah, quebrada porque vocês quebraram. Não. Pode quebrar nossa casa do para Sonic. A gente fez com tanto trabalho. Para! Vocês não têm lá com mão e garra. Vamos, eu construí com mão e garra. Eu construí com mão e garra. Para! Não. E agora vocês copiaram, então vai voltar pra casa. Vai ver só. Nunca vou voltar pra toca nenhuma. Ô, Niki, Niki. Oi. Elas vão ver só o que eu vou fazer na casa delas. Vai pra lá! Vai pra lá! Vai pra lá! Tá, tchau. Tchau. Ô, Niki, olha o que eu vou fazer. Sim. Fica olhando, Niki, fica olhando. Tem muito buraco por aqui. Olha, Niki, eu já tô arrumando tudo, arrumou, viu? Arrumou já. Ô, Niki, fica olhando, viu? Elas destruíram tudo. Mas eu sei arrumar, Niki, olha só, viu? E um piscar de olhos. Olha aqui, Niki, um piscar de olhos. Olha só, Niki, olha agora, Niki, olha agora. Nossa! Agora, Niki, eu vou fazer uma coisa com elas, tá bom? Tá bom, fica olhando. Tá bom, tá bom. Tá bom. Elas estão falando que o delas tá igual o nosso, né, Niki? Não é? Não é? É, estão falando. Mas eu vou falar, fazer de um jeito agora pro nosso ficar, Niki. Ficar bem diferente, tá bom? Ficar diferente, olha aqui. Tá bom. Aqui, Niki. Viu? Agora o nosso tá mais bonito. Tá mais bonito que o delas, não tá? Uhum. O nosso agora tá mais bonito. Tá bem melhor do que vocês. Ô, gente, o Sonic de vocês é um Sonic da pesada? Da pesada? Não! Não? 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 Niki? Que? Eu vou ficar invisível e vou voar aqui. Fica olhando. A Mandinha disse que o Sonic não é da pesada. Ô, gente! Ô, gente, tem um Sonic caindo em cima da cabeça do Sonic de vocês! Cadê? Ô, gente, que tem um Sonic caindo. Ele tá caindo, gente! Ele vai cair! Ô, gente, o Sonic vai cair em cima da cabeça de vocês! Olha lá! O Sonic caiu em cima do Sonic! Ah! O Sonic caiu em cima do Sonic! Agora o nosso Sonic tá mais bonito. Duvido! O Niki, o Sonic dela ficou bonito também, né? Ficou bom. E agora? Ah, não. Onde você está feio? Não! Por que você quer o seu Sonic? Eu copiei de você. Não copiou! Não copiei, não. Você copiou, admitiu. Não admiti, não. Não quebra, não. Não quebra. Ei, que cocô tem que ter? Ah, não! Vamos botar subida! Ah, não! Agora tá bonita! Não gostei, não! Ô, Niki, eu não gostei, não, porque toda hora que ela vem cá, ela quebra o nosso Sonic e faz a gente ir pro buraco, não é, Niki? Não é? Não é? É! Ô, Niki, vamos colocar o Sonic delas no buraco também? Vamos? Vamos, vamos! Vem cá, Niki, vem cá, vem cá. Eu vou ficar invisível, tá bom? Isso. É invisível. Ô, Niki, eu vou colocar o Sonic delas no buraco também, tá bom? Tô olhando. Tá bom. Aqui, Niki. Escolhendo, Niki. Tô olhando. O Sonic de vocês caiu no buraco, viu? Caiu no buraco. Como é que você eu ia fazer? Buraco, né? Como é que eu ia fazer um buraco desse não tamanho? Tem não tem como. O Sonic de vocês que tropeçou e caiu que no buraco, estranho, viu? Então, né? Gente, eu, como eu sou um bom amigo, eu vou pescar o Sonic de vocês, tá bom? Uh-huh. Pescar? Eu pesco. Ou você vai pescar uma casa gigante? Eu vou mostrar que eu sei pescar Sonic, tá bom? Fica folhando, ó. Pesca o Sonic, então. Joguei. Viu? Viu aí? Gostaram? Ele realmente pescou! Agora, Nath, fala assim, o Locks é bom! Vai, fala. O Locks... É... Vai pro buraco! No buraco! Ah! Você me colocar no buraco de novo? Então eu vou pescar o Sonic de novo. Sonic! Pronto. Tá vendo? Agora o Sonic fica embaixo. Vai, vamos pescar ele de volta. Não vai, não. Para! Para! Não gostei, não. Vou pescar! Não, Nath, você não sabe pescar o Sonic, só eu sei. Eu sei sim. Tenta um, pescar. Um, dois, três e...
Viu? Não consegue, Nath. Eu consigo. Vou mostrar. Eu consigo. Ó, pesca o Sonic I. Pesca o Sonic I. Assim. E joga. E puxa. Foi aí, ó. Pescou. É. Eu vou deixar assim porque eu sou bom amigo. Tá bom? Ah, tá bom. Nick, vem cá, vem cá, vem cá. Eu não sou bom amigo não, Nick. Eu não sou bom amigo não. Ô, Nick, o Sonic dele foi pro chão. Agora vamos partir o Sonic ao meio? Vamos? Vamos. Boa, vamos. Aqui, Nick, eu fiquei invisível, tá vendo? Fiquei invisível, isso, tá bom? Isso. Aqui, ó. O Sonic tá partindo! Aconteceu algum problema? Algum problema? O seu problema é dor de garganta, né? O Sonic de vocês partiu ao meio! Como é que eu vou partir o Sonic ao meio? Eu não tenho... Olha só, pra mostrar que você é um bom amigo, eu vou colar o Sonic de vocês. Tá, claro. É, pra colar o Sonic, eu vou precisar de uma cola, tá bom? Uma a super cola, porque é gigante. Aqui, ó, eu vou pegar a super cola, tá bom? Tá bom, tá bom? Tá bom. Aqui, ó, isso daqui é uma teia de aranha. Eu ponho uma teia aqui, ó, tá vendo? Ó. Tá vendo. Agora, a teia, porque essa teia é da minha aranha, eu não conto como é essa aranha, tá bom? Essa aranha aqui só mora na casa do meu tio, tá bom? É do meu tio que é rico, ó. Aí eu vou pôr a teia assim. Aí agora a teia vai... Quando eu colocar, vai colar o Sonic. Fica olhando. Colou! Viu? Viu? Viu aí? É. Colou certinho. É. Agora... É. Agora a mantinha fala assim. O Lox é bom! O Lox é bom! Obrigada, mantinha! Não, não é bom! Não? Não! Então eu vou colocar a aranha pra separar o Sonic de novo. Não, coloquei. Não. Viu? Pronto. Foi você que fez então. Não, não fui eu, não. Foi a aranha. Você. Ah, não! É, desculpa! Você se dedurou, Loki? Agora vai ficar preso. Eu sempre fico me dedurando. Não me prende, não. Para. Não. Ah, não. Não me prende, não. Tem nem com o TNT. Não liga o TNT, não. Ai. Não, não liga, não. Ai, ligou! Ligou o TNT! Ah! Eu não gostei!